60 requerimentos foram aprovados na reunião desta terça-feira, além de 112 pedidos de providências, 21 moções e uma indicação. O projeto de lei do Executivo que dispõe sobre a gestão da Arena do Jacaré também foi aprovado. E foi a saúde o principal tema abordado durante a reunião. O vereador Pastor Alcides pediu maior agilidade da área de saúde no processo de liberação de exames complementares. A gente está percebendo e com muita clareza uma dificuldade enorme para o andamento do atendimento à saúde aos nossos munícipes. No que diz respeito à busca pós-consulta dos exames que são solicitados, que a gente chama de exames para diagnóstico e tratamento, que é a conclusão da possível suspeição. Já o vereador Euro Andrade deu uma boa notícia aos usuários do sistema de saúde. Conforme o parlamentar, a unidade de pronto atendimento na Avenida Norte Sul, que havia sido inaugurada em novembro do ano passado, deve começar a atender no início de abril. Os funcionários que passaram no processo seletivo realizado pela Fundação Lucas Machado, a Feluma, já estão sendo contratados, segundo o vereador. E agora eles estão chamando o pessoal, já estão treinando o pessoal. De ontem, hoje, já tem gente sendo treinado lá. E eles prometeram que ia contratar uma turma agora já estão contratando. E a outra já tudo certo, já abriram as contas da Caixa Econômica. E eles prometeram que a partir do dia 1º já contrata o resto da turma. Então, daí para frente, já vai começar a contratar os médicos, contratar para funcionar. Euro Andrade afirma que um dos objetivos da UPA é desafogar o hospital municipal. Vai desafogar e muito. E nesse meio aí, ainda tem verbas que o Mazanão conseguiu para ampliar um pouco mais o hospital municipal, para que a gente possa esperar um ano, que seria o prazo que eles deram para funcionamento do hospital regional, que seria janeiro, fevereiro do ano que vem. De autoria do vereador Pastor Fabrício, foi aprovada a redação final do anteprojeto de lei que inclui no currículo escolar do ensino fundamental público de Sete Lagoas o estudo de noções básicas sobre educação financeira e economia doméstica. Essa matéria, ela trabalha especificamente a questão do aluno com a família, ou seja, hoje o número de famílias que enfrentam problemas financeiros são extremamente muito grandes na nossa cidade. A intenção nossa com a inclusão dessa matéria no currículo escolar é facilitar com que o aluno seja um agente que contribua ativamente com seu pai, com a sua mãe, naquilo que de fato faz toda a diferença, que é o orçamento familiar. Inicialmente nós estamos trabalhando para que ela seja implantada juntamente com a matéria de matemática, que já é aplicada em todos os níveis escolares do nosso município. Isso porque esse primeiro passo para poder facilitar, ou seja, como nós não temos um corpo docente disponível para poder aplicar essa metodologia, até porque eles têm que passar por um curso específico para poder aplicar essa matéria, então a nossa intenção é com que todos inicialmente os professores de matemática sejam treinados para poder aplicar essa matéria. E no segundo passo, ter realmente um corpo docente preparado, específico dessa área para poder atender a nossa demanda.